Que é Dutra? Opa! Não, não, isto é para ver. Mas quer uma foda? Não, não, não. Sim, se ele me arranjar uma. Não vou defender, até se não o pessoal aqui à minha espera. Cena-me de frente, João. Mais outra? Não é, mas é quase. Ei, Carla, boa, está atrasada. Quantas precisava? Eu estava só a brincar, minha senhora. Bora um bocadinho. Já estava aí um pouco, já estava próprio aqui. Não, mas é agora não. O ATL, o que vai te ligar? O quê? O que quer falar?